Merry Christmas! Talk about my one taps. Em busca do global aqui na conta, dicas pra upar, conta do GST. Vamos tentar pegar esse águia aí que não tá vindo. Recuperar, né? Porque a gente tava na outra conta. Vambora. Nada B. Juto, então vai ser B, ó. Tem aí, ó. Plantando B. Metal. Mano. Tem um Costa. Dá cover Breaking Bad pra ele. Tem defuse aí, ó. Jogador profissional e não foi por conta dos braços, né? Eu tô por favor do pai de sangue. Não consigo concentrar aqui, mano. Tô vendo o jogo. Vou desligar o jogo, se dane, vambora. Precisamos ganhar esse jogo aqui, 5x2. O que a gente pode fazer? Eles estão jogando devagar, pelo jeito. Vou fazer uma smoke aqui tabelada. Cadê HS em 1? Molotov longo. Já foi. Mais fora, mais miolo. 60 miolo. Miolo aqui é meu. Já foi. Acho que deve ter sido lá na B, laranja. M4 aqui. Onde? Tem um miolo. Metal, metal, metal. Não. Ó, o cara miado matou dois ainda, mano. Tá doido. Fora, B. Ó, miolo. Metal. Tu é pro B, né, vagabundo? Acho que não. Já foi. Plantando B, plantando B. Ixi, perdeu do Ronaldo. Eu acho que ele vai aí. Já sabe de ser, fi. Eita lasqueira. Boa, deu tempo. O cara tava muito miado também, né? Pra ele se cagar assim. CS diferente, mano. Meu Deus do céu. Vambora, vambora. Agora eu vou fazer aquela play bacana, mano. Ó, smoke curta. Molotov longa. E vai. Vem. Vai estar aqui.
Não, não faz smoke, eu vou fazer. Comigo. Aqui comigo. Fora. Tô tentando passar B. Boa. Faz uma flash tabelada na B de início, MV. Deixa que eu faço o resto. Calma não, agora. Céu, velho. Morri, fora. Tem em cima. Ó, tem que concentrar pra dar tap agora, não posso dar spray. Tá indo pro gol. Mas... desceu já. Dois. Tem dois, ó. Tá lá embaixo. Cara, eu vou fazer um negócio aqui que eu não recomendo vocês repetirem isso em casa. E pode ser alguma. Tá. É altamente periculoso. Dois fundo, dois fora. Fundo. Altamente periculoso fazer isso aqui que eu tô fazendo. Passou? Nossa! Passou dois escadinhos aí, ó. Desceu, secreto? É, desceu. Isso aqui que eu vou fazer aqui é mais perigoso ainda, irmão. O que eu vou fazer agora... ele voltou. É, acho que eles voltaram e tá indo um A. Dropou o C4. Aonde? Vai embaixo. Altamente periculoso. Irmão, eu já tô no terra. Eu já caí no telhado, já tô no terra. Você não imagina. Subiu aqui na diagonal. Sobe aqui um pouco antes pra pegar a velocidade de correr. Já foi. Faca na mão. Sem pular. Já engolo. Já foi. Já pega o cara da B voltando aqui embaixo. Deu duas balas. Pois é. Cadê? Ele saindo dois motos. Puxou. Pra costa da gente. Indo pra lá. Último miolo. B, na verdade. Beleza, beleza. Ruxão gostoso. Será que essa UPA ganha 1, GST? Não, né? Difícil. Depois da última. Olha o scout ali, ó. Não veio. Tô de alta aí, Verdão. Onde você tá?
Você tá, você desceu? Sim, eu. Tá, segura um pouco. Segura um pouquinho, daqui a pouco você vai subir tudo, tá? Vou matar o da. Pode já me ouviu aqui, mas vambora. Você tá perto do duto? Tá. Beleza. Sobe. Boa porra! E abriu a porta. Lá do Breaking. Se paga lá na B, né? Você viu o ajuste ali? A puxada que deu? Deu uma puxada assim lá pro pra aquele rumo lá. Só puxou, falei, é lá. Toma. Máquina de fazer tap. Acertou. Quem? Só puxou lá pro rumo. Ele não sabe o que fez. Tem gente que nasceu pra ser cagada. Joga muito, velho. Mata até o time. Tá louco. Planta. Calma, filha. Emocionou. Para! É muito burro esse cara. Já matou 5 já. Eu confio. Ele tentando plantar. Achei que tá com a bomba. Por isso que eu falei pra ti, cara. Pode ir, ele não sabe que a bomba tá aí, não. Será? Confia na calma. Olha. Tô falando pra você, pô. Eu desci adulto no walk. Eu esperava que ele atrapalha e matava ele. É, boa. Qual a chance dele tá aí? Vai tá get. Beleza, é abençoado. Matou na HE, plantou, fez HE por cima. A benção. Aí no meio mesmo, HE. Nossa, boa. Cê é louco, matou 6. Matei 6, mano. Matou 6. Bora fechar logo. Ó, vou matar o fora, galera. A gente precisa de uma AWP e uma flashzinha, tá? É a flash do repique. Ó, você faz essa flash aqui, se não tiver smoke, né? Ele vai perder o pique, vai se esconder. No repique ele morre. Se ele tiver AWP, né? Se ele tiver AWP, ele vai dar repique e morreu. Ninguém pra dar repique. Tem 2B. Bora entrar. Impossível. Ah, meu Deus. Menos 90 fora. Tem na escada aí, na escada do B. Plantei, verdão. Plantou onde? Ah? Ok. Cat duto. Tem um menos 90. Duto e meta e areia. Mais um. É o Tap Machine, papai. Ó, ganhar esse round? Ó, falar pra vocês, o básico. O básico? Vou pra ganhar isso aqui. Aqui. Vai lá, eu vou matar o baixo aqui. Confia. Acabou, mano, acabou. Play básica, não vou me expor tanto, vou só quebrar a HE aqui. Fazer uma flash ali. E cravar a mira aqui, só.
O cara já subiu no amarelo. Daqui eu não saio. Ó, pra trás do vermelho aí, no fora. Esse cara tá aqui, ó, em cima. Dois aqui. Ó, pra fora. Peguei. Agora você consegue. Gostou? Deu vermelho. Não, não é tu, é o cara que tá fora lá. Tem bate. Eu voto em nós. É tua, Roger, eu confio em ti. Cara, é 14-14, mano. Se a gente perder isso. Em cima de você é um. 20 segundos. Torque. Vixe, os caras empatou, hein? Não é possível que a gente vai perder isso. Vixe. Bora, amarelinho, bora. Quer passar fora os 5 aí, mano? Se dane. Bora. Todos os caras não vai, né, mano? Vou fazer smoke lá, curto. Tem que smokear galpão pra não morrer do Alp. Ou então smoke é nosso pé. Bora. Isso. Só bora. Cadê a segunda smoke? Tava. Não. Foi o cara que fez aí. Eu vi ele fazendo lá na casa do chapéu. Eu tava na escadinha ali. Tá ficando um escada, um fora? Ô, famoso, vamos cair terra aqui pelo telhado, rapidão. Então vai, querido. Bora. Só bangar lá no Alp, a gente. Abre porta vocês aí e fica enchendo o saco do cara do baixo. Ai, não cegou. Vai, aproveita você agora. Cai de fora. Perdemos. Como que pode, cara? Esquerda e roxo. Valeu, Casa Eduardo. Um na ca. Ai, fora. Bosta. Podia facar pra acabar com uma faca, pelo menos. Tá bom. Caraca, jogo difícil da porra, velho. Quero virar ainda. Sim. É. Acontece. Beijos. Vamos ver a patente da galera, pelo menos. Ah, partidinha aqui meio xoxa, morna. Mas é isso aí, né? Ó, oh, tô H2, hein? Mano, que isso? Ah, tá explicado. É isso, valeu.